Olá, educadores, bem-vindos à unidade 2, criando a rotina de estudos. Nós estamos né, no tema 5, como estudar de verdade. Nessa parte, a gente vai trabalhar da seguinte forma. Primeiro, observar o que foi desenvolvido no tema anterior, né, e debater em grupo, ou seja, com a sala. E depois fazer o seguinte, buscar com os alunos descobrir quais são as metodologias que eles usam para estudar. São aulas presenciais, videoaulas online, tem aluno que gosta, né? Estudar lendo em dispositivos eletrônicos, como celular, como tablet, ou se não, aquele reader, né? Que é papel digital. Aulas em formato de podcast, videoaulas, enfim, como é que ele gosta? Né? Eu mesmo não vou mentir, eu tenho uma queda por livro. Eu já fiz algumas faculdades à distância, né? E faculdades não, pós-graduações à distância, e eu sempre gostava quando a pós-graduação fornecia o livro. Quando fornecia o material em PDF, eu imprimia, porque eu tenho uma quedinha por papel, né? Porque é melhor, você leva, lê. Ah, mas você tem um leitor digital? Já tive um leitor digital, mas não me adequei, não vou mentir. Então, assim, cada um tem uma forma. E você pode estimular não somente essas 8, né, metodologias de estudo, mas você pode estimular outras, né? Ah, eu gosto de estudar através de uma palestra, eu gosto de estudar através de, como eu já falei, de podcast. Não, eu só estudo fazendo mapa mental, não, eu só estudo fazendo resumo, tá? Então, deixa o aluno falar e você vai apontando isso para você, como professor também. Não esqueça que o professor tem que trabalhar alinhado com o que o aluno pensa, para que você estimule e veja os pontos corretos e os pontos, né, incoerentes para que eles criem uma coesão na cabeça dos alunos, para que eles criem essa autonomia, eles criem essa consciência quanto ao ato de estudar, tá? Aí eu vou trabalhar um texto em relação ao ambiente ideal de estudo. Qual é o ambiente ideal de estudo? A gente sabe que é um local silencioso, né, iluminado, mas a gente sabe que na realidade dos alunos, né, de algumas famílias, né, nem todo mundo tem um ambiente, um quarto com computador, com ar-condicionado, não. Tem gente que estuda na cozinha à base do lampião. A gente sabe que na realidade do Brasil, nosso Brasil tem, lamentavelmente ainda existem pessoas que não têm condições financeiras suficientes e precisam de estudar, e muitas estudam à base do lampião e se tornam grandes profissionais, né? Então, assim, não é empecilho de estudar, não é desculpa para não querer estudar. Você tem. Agora, se você puder ter essa, como eu posso dizer, uma higiene, né? Uma higiene do estudo, do ambiente de estudo, como a higiene do sono, né? Eu me preparo para dormir, eu tomo um banho, eu relaxo, eu boto uma musiquinha mais, né, mais um sonzinho de chuva que eu gosto, não vou mentir. Um sonzinho de chuva, algo para relaxar. Então, se você tem essa higiene do sono, também tem que ter higiene do estudo, ou seja, qual local eu vou estudar aqui mesmo? Estou falando com vocês, estão botando um som de arrocha aqui no fundo. Lamentavelmente, nada contra a rocha, mas, poxa, a gente está desenvolvendo um trabalho dentro da escola. Então, ocorre isso na escola, esses ruídos externos. E na casa também ocorre, em casa ocorre ruídos, né? É uma mãe que está dando bronca no filho, está fazendo a comida do almoço dele para ele ir para a escola, e ali ele está repassando a matéria. Então, o aluno tem que ter essa consciência, olha, esse ambiente para mim não é propício, então eu vou para o meu quarto. Mas o quarto eu também é um grande vilão, viu? Porque quando a gente deita na cama para estudar, a gente acaba muitas vezes cansado dormindo. Então, o aluno tem que começar a criar essa própria política, né? Esse próprio contrato social consigo mesmo. Olha, eu vou estudar aqui, mas eu vou estudar. Eu não vou dormir, eu não vou brincar, eu não vou me distrair, né? E afastar ao máximo tudo que distraia o aluno. Então, você tem que fomentar isso, né? Você pode especificar, você pode estar no seu quarto, mas que crie, que se tenha um ambiente propício, crie um ambiente para você, né? Se não, não dá para estudar em casa, tem muito barulho, a escola é perto, eu vou lá, né, na biblioteca. Ah, mas não tem bibliotecário. Pronto, então ali é a sala de leitura. Então, ele se tranca ali e vai estudar ali, não tem problema. Contanto que ele compreenda que para estudar, ele precisa de um ambiente propício. Eu, quando desenvolvi o meu mestrado, quantas e tantas vezes eu vim aqui para a escola, tendo aula com minhas professoras do mestrado, que eu amei ter aula com elas, que foi professora Thelma, professora Marta, professora Janaína, a professora Valéria Barita e até meu orientador, professor Pablo. E quantas vezes eu me tranquei na secretaria da escola até mais ou menos 10 horas da noite, que é o tempo que eu tinha, né, que era a noite, para estudar, para fazer um artigo, um trabalho.
e para chegar no topo onde eu cheguei, tá certo? Então, vamos lá. Então, eu criei essa política. Ah, mas se você ficasse em casa, depois que eu sou professor desse integral, depois de um turno de integral, de 9 horas na escola, 8 horas dando aula, com hora de almoço, eu fosse para casa, tomasse um banho e relaxasse ali, ali eu dormia. Não, eu ia para casa, me apontava, tomava um banho, jantava e vinha para a escola estudar. Me trancava aqui na escola estudar. Também eu consegui chegar onde eu cheguei, graças a Deus. Então, é bom que o aluno tenha essa consciência e você passa a consciência para ele. Tem um texto que você vai trabalhar também como estudar de forma eficiente, né? Então você pode fomentar o seguinte, ó, o aluno tem dificuldade de estudar sozinho. Ele pode estudar através de grupos de estudo, você pode fomentar, né? Aqui na escola, nesse semestre agora, a gente vai ter monitores, ou seja, alunos que têm conhecimento em matemática que vai passar esse conhecimento para os colegas que têm menos conhecimento. Então pode desenvolver isso na escola e pode ser um trabalho conjunto, né? Se sua escola ofertar a disciplina de estudo orientado, por exemplo, você pode falar o seguinte, ó, na aula de estudo orientado de vocês, o aluno que tem mais facilidade em química, passa para os alunos que têm menos facilidade e separe em grupos. Isso é bem interessante você fomentar, porque o aluno, de forma autônoma, vai começar a fazer isso em sala de aula, tá? E aí nós temos mais 2 instrumentais. E agora é onde a gente vai começar a montar algumas coisinhas que, se você ler o material, você já está percebendo o que vai acontecer. O que é mesmo? A gente vai ter que dividir nossa turma em pequenos grupos. Vamos segmentar em pequenos grupos. Por quê? É a partir de agora que eles vão começar, através de afinidade de conhecimento, afinidade de amizade, enfim, mas de conhecimento, se for de conhecimento é melhor ainda, desenvolver equipes para fazer pesquisa escolar, né? Aqui, enquanto eu apliquei esse produto como intervenção, nós tivemos 3 equipes. Tá certo? Nós tivemos uma equipe que falava sobre a questão da informação, outra sobre o caranguejo sai, o período de defesa dele. Então nós tivemos várias equipes. Nós não chegamos a publicar, até o momento da gravação desse vídeo, nada ainda, porque nós estamos em processo. Por quê? Como o processo de empoderamento e de aplicação desse material foi muito rápido, foi 1 mês e alguma coisa, né? Foi 40 aulas, 1 mês e 2 semanas mais ou menos. Então foi muito rápido e eles não tiveram tempo porque eles estudam no integral. A partir do momento que eu concluí o mestrado, eu vou trazer esse material como uma disciplina. E aí durante a semana eles podem desenvolver essa pesquisa e aprofundar. Não estou dizendo que os meus alunos que participaram do curso, né, que foi um curso que eu desenvolvi para aplicar esse material, não estão trabalhando. Pelo contrário, eles estão para voltar agora às aulas do meio do ano e vão continuar fazendo. Toda noite eles estão querendo vir, eles estão querendo levar isso para a Sinarte, publicar numa revista, estão muito empolgados. Então, a ideia é que ao final do curso eles estejam também empolgados e divulguem cientificamente seus projetos. Tá? Então, nós temos um horário na qual ele vai estabelecer a sua própria rotina de estudos. Temos outra questão na qual ele vai botar o nome do grupo. Ah, grupo que vai pesquisar sobre a importância da vacinação contra a paralisia infantil no município de Indiaroba, aqui onde eu trabalho. Tá? E aí, formando grupos de no máximo 5 alunos, no mínimo 3, no máximo 5 alunos, tá? Não deixa 2 nenhum não, porque às vezes complica se a turma for muito grande, né? Fica um grupo inflado, cheio de aluno, um grupo com pouco aluno. Aconteceu isso no trabalho, eu tive que equalizar. E ao final, fomentar o aluno para fazer um planejamento do grupo. Quando é que o grupo vai se reunir? Quando é que o grupo vai estar junto? Quais os dias ou qual dia da semana você separou para desenvolver o trabalho em grupo? Então, nessa aula já é hora de separar os grupos. Tá? Então, você já começa a falar e ao final da aula você separa os grupos, já deixa os grupos formados e fala o seguinte, ó, antes de chegar na unidade 3, que é a unidade que a gente vai buscar informações, vocês não vão poder mais mexer no grupo. Vocês podem mexer até antes da unidade 3, que é o tema número 8. Começou o tema 8, vocês vão buscar informação com o grupo que está ali. Tem que desenvolver com aquele grupo, para eles aprenderem a trabalhar em equipe. Porque eu não escolho com quem eu vou trabalhar. Hoje eu estou aqui na escola, entra um professor, sai professor, entra um professor, sai professor. A gente né, removido, realocado de escola, de acordo com a necessidade da SEDUC. Então, eu tenho que trabalhar com todo mundo, independente se seja com A, com B ou com C. Então, essa questão da empatia, do trabalhar em equipe, não pensar somente em mim, tá certo? Então, esse capítulo serve para isso.
Espero que vocês estejam desenvolvendo um excelente trabalho e encontro vocês no próximo tema. Qualquer coisa, a gente se encontra através no prof.mrm@live.com. Até mais. Tchau, tchau.